até de chinelo pra fazer. É, pô, e a gente hoje tá com modo mendigo, tipo. Eu já tô quase tirando os tênis e aí. Escreveu de Havaiana com prego ainda embaixo aqui, mano. Pô, quer dar uns olhos no sol? Três, quatro.
Ah, agora gostei. Vamos ali. Ctrl S aí para a nossa alegria, Wendy. O que vocês acham da gente comer para mais cedo hoje?